É uma peregrinação pela paz. Arranca aqui em frente à Igreja Matriz de Vila Nova de Famalicão e há de terminar no Santuário da Senhora do Carmo, em Alemanha. A iniciativa é eles dar para a paz neste conflito entre Rússia e Ucrânia. A iniciativa é de um grupo chamado Movimento Quarentena Abolir e a responsável Manuela Cunha está aqui comigo para explicar como é que surgiu a ideia desta iniciativa. Muito boa tarde. Muito boa tarde e muito obrigada por estarem presentes. Então, nós enquanto Movimento Quarentena Abolir estivemos a pensar e a questionar-nos o que é que nós poderíamos fazer para efetivamente mostrar a este povo que Famalicão e não só está com ele. E então decidimos, nós as três, eu, a Ângela Muniz e a Clara Monteiro, decidimos fazer então esta iniciativa que é uma peregrinação pela paz. E estavam a contar com esta mobilização de pessoas? Olha, muito honestamente não, nunca imaginei que viesse tanta gente, mas isto por um lado também não me surpreende porque eu sei como é que é o povo famaliciense, aliás eu sei como nós somos portugueses e que somos realmente muito solidários e não conseguimos ficar, digamos, inerte perante aquilo que está a passar no mundo. Há preceitos para participar nesta iniciativa. Estou a lembrar-me, por exemplo, de trazer uma vela, um amigo. Exato. Como é que isso funciona? Então, nós pedimos às pessoas, primeiro, vir com fé e com uma vela, certo? Porque as velas vão ser acesas no Santuário Mariano de Nossa Senhora do Carmo. Nós escolhemos esse sítio porque Nossa Senhora do Carmo é o único santuário de Vila Nova de Famalicão e também já foi palco de orações quando foi o ultramar. Então, em gesto simbólico, vamos caminhar para lá, pela paz. Agora, o vosso movimento tem outras iniciativas e como é que está a ver, de alguma forma, toda esta situação? Sim, o nosso movimento já faz agora 2 anos que criei, portanto, este movimento Quarentena Abolir e já foi palco realmente de imensas iniciativas, desde conseguimos, portanto, dar vários computadores pessoais às crianças, recolhas de bens alimentares, sei lá, tanta coisa que já fizemos. Além das iniciativas diárias que Exato. Temos no movimento, que podem seguir no Facebook, onde as pessoas trocam mensagens de alegria, de paz, de entretenimento. É uma forma também das pessoas que têm um tempo mais disponível conseguirem conhecer-se pelas redes sociais. Natália, o que acha deste movimento? Assim, primeiro quero dizer agradecer aos portugueses porque o apoio é muito grande e muito obrigada a toda a gente que está aqui e o que está a se passar lá. Claro que isso é muito triste, nossos familiares estão lá, mas vamos ver o que é que podemos fazer. Estamos à espera que isto acabe. Aqui em Famalicão são muitos os ucranianos? Muitos, somos até muitos. Não posso dizer quantos, mas somos muitos mesmo. E todos têm lá a família? Sim. Sim, eu por acaso tenho cá os pais, mas tenho lá a avó, tenho tios, tenho primos, tenho muita gente. Portanto, todas estas iniciativas são bem-vindas? Sim, sim, são muito bem-vindas, estamos a apoiar nossos, vamos ver. Sobre o que está a acontecer no seu país, o que é que sente? Ai, sinto uma tristeza muito grande e não conseguimos fazer nada, o problema é esse, que estamos aqui e não conseguimos fazer nada. Tem alguma expectativa, por exemplo, nomeadamente em relação às conversações entre Moscovo e Kiev? Não sei. Estou à espera que isto tenha alguma saída. Não sei. Vamos ver. De qualquer forma, essas iniciativas dão algum conforto, é isso? Sim, sim. Uma iniciativa simples, apenas uma caminhada, mas de grande significado. É pela paz.